O que que aconteceu nesse processo do Cruzeiro, Jailson? Aconteceu que eu assinei um contrato antes do Ronaldo comprar o Cruzeiro. E aí passou, se não me engano, mais uma semana, o pessoal do Cruzeiro entrou em contato comigo pedindo para reduzir o salário. E eu achei que não deveria reduzir, entendeu? Foi isso mesmo. Eu assinei uma coisa e deveria ser cumprido. Claro, claro. Os caras assinaram uma coisa com você, depois quiseram reduzir, eu não sei. Obviamente, cara, esse negócio de dinheiro, a gente nem gosta de falar aqui, cada um. Se alguém perguntar meu salário aqui, eu vou dar risada na cara e ninguém vai perguntar pro Jailson, obviamente. Mas é um bagulho que é acordado, né? Que nem aqui, ó, Jailson, eu cheguei no SBT, eu negociei diretamente com o Silvio Santos, tá certo? Eu cheguei, quando eu comecei a fazer a FUTLIVE, aí ele falou: eu não vou pagar pra esse cara fazer isso aí que ele faz, não. Então eu tô trabalhando de graça aqui, mas é que realmente eu, Jair, eu não dou um retorno, entendeu? Diferente de você. Então eu aceitei não trabalhar de graça para poder continuar no SBT Esporte. Mas, olha lá, o Roberto perguntando, o Roberto, quanto você. Olha só o Xaropinho, fala aí, Xaropinho, deixa eu ver, fala comigo. Este é meu patrão.